Você já teve a sensação de que o desenho que você começou a fazer não vai dar certo no final? A técnica não ficou do jeito que você queria? A pintura ficou numa tonalidade diferente? Esse é o tutorial de pintura da Tristana e eu vou falar um pouco sobre isso também. Bem, se você acompanhou os últimos dois vídeos anteriores, você sabe que a gente está fazendo o tutorial da Tristana. Se você não viu os vídeos anteriores, é interessante que você veja. Tem um vídeo só para o esboço, outro vídeo só para o traço definitivo, e agora a gente está fazendo a pintura dessa personagem de League of Legends. E a realidade é que eu passei por diversos problemas ao fazer essa terceira parte do vídeo. O esboço não teve muitos problemas, o traço definitivo teve alguns, mas problemas normais de qualquer desenho que você vai fazer. Já na parte da pintura, eu enfrentei ainda mais problemas, e eu quero compartilhar um pouco deles aqui com vocês, que talvez isso também te ajude, talvez quando você for pintar você vai passar por esses mesmos problemas. Esse tipo de problema é mais focado para quem faz arte digital, mas é claro que se você vai pintar lápis, talvez você corra o risco de passar por isso também. Então é importante que você preste atenção nisso. A questão é que eu comecei a fazer o desenho da Trissana, o traço definitivo ficou pronto e eu tinha consciência de que precisava fazer a pintura dela. Porém, quando eu fui fazer a pintura, a tonalidade das cores ficou muito diferente do que eu precisava. Digamos que eu tentei experimentar cores mais vivas para a Tristana. Essa tonalidade de pele que eu estou usando, esse roxo um pouco mais fosco, anteriormente eu tinha tentado usar um azul. E bem, não só na pele dela, mas na roupa também. O verde eu tentei colocar um verde um pouco mais claro. O amarelo eu tentei deixar um amarelo um pouco mais vivo. Porém, não deu muito certo. O desenho ficou bastante peculiar, para não dizer feio mesmo. E aí eu fiquei bastante decepcionado, porque você faz uma pintura, você espera que vai ter um certo resultado, e às vezes o resultado não bate com aquela referência. Eu olhei para a referência, eu olhei para o resultado da pintura e claramente não tinha nenhuma similaridade. Bem, eu precisei de mais um dia para fazer o tutorial, porque era necessário que eu apagasse toda a pintura e começasse do zero. E aqui vai uma dica valiosa para você que vai pintar o seu desenho da Tristana. Se você for pintar a lápis, certifique-se de que aquela tonalidade é a correta que você vai usar. Não sei se você quer fazer uma skin dela ou alguma outra coisa. É interessante você pegar uma folha em branco ou então outro desenho, se necessário, e usar os lápis que você pretende usar para pintar a Tristana em outro desenho para testar, para ver se é aquela tonalidade, para você não cometer nenhum erro. Porque essa é a vantagem da arte digital, dentre outras. Como eu tinha pintado, né, no digital mesmo, usando o Autodesk, eu não tive esse problema. Eu pude simplesmente apagar a pintura e começar do zero. Se eu tivesse pintado a lápis, bem, talvez eu teria que fazer o desenho do zero. Não tinha como recuperar. Você precisa, fazer o esboço de novo, fazer outro definitivo. Então, por isso que é tão importante, se você está desenhando a lápis, você se certificar de que as tonalidades que você está usando são as corretas. E no caso da arte digital, a dica valiosa é que às vezes isso acontece mesmo. É necessário você apagar e fazer tudo do zero. Felizmente eu não precisei apagar o esboço, nem o definitivo, nem nada. Porém, é uma pintura, demanda tempo para você pintar. Esses vídeos são acelerados. Então, quando esse tipo de coisa te acontecer, é muito mais recomendado que você apague tudo e comece do zero. Não tente modificar, não tente, não, vou fazer um ajustezinho aqui. Fatalmente esse ajustezinho pode te custar o desenho e ficar ainda pior e você nem sequer perceber, porque na sua cabeça você consertou a coisa, mas no final das contas, nada tinha sido resolvido ali naquele desenho. Pois bem, eu estou falando um pouco mais sobre a experiência de pintar a personagem do que falar das cores que eu estou usando e que tipo de técnicas eu usei para pintar e como tal efeito de luz e sombra, porque eu imagino que isso seja muito mais visual. Então é muito fácil você bater o olho e ver as tonalidades que eu estou usando, como está posicionada a sombra. Se você tiver alguma dúvida, eu resolvi posicionar a iluminação para o lado esquerdo, então é como se a luz estivesse vindo da esquerda para a direita, então a sombra fica mais concentrada na parte direita do desenho, sempre do lado oposto. E as tonalidades são foscas, né? Da pele da Trissana eu usei um roxo fosco, dessas partes das mangas dela, eu não sei se bem se são proteções, um amarelo fosco, e com certeza bastante cinza para o canhão dela, para os detalhes da cintura, das bombas que ela carrega. Pode colocar um preto, mas se lembrar
de colocar uma tonalidade um pouco acima, para quando a gente for colocar os efeitos de luz e sombra, você também poder fazer sombra nas partes da pintura que são da cor preta. Então, talvez seja interessante você não colocar ali na última tonalidade para você poder fazer uma sombra. Também fica a seu critério se você não quiser fazer sombra. Se você colocou ali a pintura e já é o suficiente para você, você já achou legal e tem medo de colocar uma sombra porque acha que vai estragar o desenho. Bom, isso pode acontecer também. Se você está começando agora, não tem nenhum problema. Você pode deixar daquela maneira, se aquele desenho te deixa feliz naquela forma, mesmo sem sombra, você pode deixar. Mas é sempre bom lembrar que a sombra dá aquele efeito de profundidade e deixa o desenho bastante vivo. E vale a pena lembrar que se você está usando um programa que tem como espalhar a tinta, é interessante você fazer nos efeitos de sombra. Você espalha a tinta, vai ficar muito mais fluido e muito mais realista o desenho. Eu espero que esses tutoriais tenham te ajudado a desenhar a Tristana.